Câmara de Vereadores é a sede do Poder Legislativo Municipal. Os vereadores representam o cidadão na busca de melhorias para a cidade. O trabalho deles é discutir e votar importantes projetos para a Farroupilha. Além de atender a população e fiscalizar a administração municipal. As sessões da Câmara acontecem às segundas e terças às 18 horas. Todos podem acompanhar, não precisa convite nem traje especial. Câmara de Vereadores de Farroupilha, compromisso com a comunidade. Invocando o nome de Deus, declaro abertos os trabalhos da presente sessão ordinária. Em aprovação, as atas número 4.108, de 3 de maio de 2021, e 4.109, de 4 de maio de 2021. Os vereadores que estiverem de acordo, permaneçam como estão. Aprovado por todos os senhores vereadores. Solicito ao vereador Felipe Maioli, primeiro secretário, para que proceda à leitura do expediente da secretaria. Convite. Município de Farroupilha. O município de Farroupilha, através da Secretaria Municipal de Finanças, no uso das atribuições que lhe confere a Lei Complementar número 101, de 4 de maio de 2000, artigo 54, consoante com o artigo 9º, inciso 4º, convida todos os munícipes e entidades representativas para a apresentação do relatório de demonstração e avaliação do cumprimento das metas fiscais referente ao primeiro quadrimestre de 2021 dos poderes legislativo e executivo, a realizar-se em audiência pública no dia 25 de maio de 2021, às 18h30, tendo por local o Salão Nobre da Prefeitura Municipal, localizado na Praça da Emancipação, sem número, nessa cidade. Farroupilha, 18 de maio de 2021, atenciosamente, Plínio Bobinotti, secretário municipal de Finanças. Ofício número 63/2021 da Secretaria de Gestão e Desenvolvimento Humano, Farroupilha, 17 de maio de 2021. Excelentíssimo senhor Tadeu Salib dos Santos, presidente da Câmara Municipal de Vereadores, Farroupilha, Rio Grande do Sul. Resposta ao pedido de informação número 22/2021. Senhor presidente, honra-nos cumprimentar Vossa Excelência na oportunidade em que, respondendo ao ofício número 179/2021, que trata do pedido de informação número 22/2021, de iniciativa do vereador da bancada do PSB, Juliano Luiz Baumgarten, segue o retorno em anexo fornecido pela Secretaria Municipal de Turismo e Cultura. Atenciosamente, Fabiano Feltrin, prefeito municipal. Rafael Gustavo Portolã Coloda, secretário municipal de Gestão e Desenvolvimento Humano. Ofício número 64/2021, Secretaria de Gestão e Desenvolvimento Humano. Farroupilha, 17 de maio de 2021. Excelentíssimo senhor Tadeu Salib dos Santos, presidente da Câmara Municipal de Vereadores de Farroupilha, Rio Grande do Sul. Resposta ao pedido de informação número 23/2021. Senhor presidente, honra-nos cumprimentar Vossa Excelência na oportunidade em que, respondendo ao ofício número 196/2021, que trata do pedido de informação número 23/2021, de iniciativa do vereador da bancada do PSB, Juliano Luiz Baumgarten, segue o retorno em anexo fornecido pela Secretaria Municipal de Finanças. Atenciosamente, Fabiano Feltrin, prefeito municipal. Rafael Portolã Coloda, secretário municipal de Gestão e Desenvolvimento Humano. E, senhor presidente, bons trabalhos. Obrigado, vereador Felipe Maioli, primeiro secretário. Antes da nossa ordem do dia, cumprimentar aqui o amigo Carreta e também os colaboradores desta casa que estão também acompanhando esta sessão.
nosso boa noite a todos os vereadores e vereadoras e iniciamos a nossa ordem do dia em primeira discussão o projeto de lei número 14/2021, que altera a Lei Municipal 2.993, de 31 de maio de 2005, com mensagem retificativa. Pareceres, Constituição e Justiça favorável, Finanças e Orçamentos favorável, Jurídico favorável com ressalva. A palavra está à disposição dos senhores vereadores. Com a palavra, vereadora Clarice Baú. Boa noite, presidente. Boa noite, colegas. Os que estão nos assistindo aqui no plenário, a imprensa que está sempre aqui conosco, os nossos servidores e aqueles que estão nos prestigiando em seus lares. Então, este projeto 14 já tem sido feito discussões, né? Não só em plenário, como nos bastidores. Acho importante essa discussão, porque realmente é importante e terá reflexos depois de aprovado. Mas acho que é de consenso de todos que a discussão foi necessária e que todos têm o mesmo entendimento na aprovação, porque se assim se faz necessário para não inviabilizarmos o executivo na questão da certidão, da emissão do certificado de regularidade previdenciária, chamado CRP. Porque se não houver a aprovação, que é como objetivo a alteração da Lei Municipal número 2.993, de 31/5/2005, nós vamos realmente poder ter uma consequente suspensão das transferências voluntárias de recursos pela União, impedimento para celebrar acordos, contratos, convênios ou ajustes, bem como até de receber empréstimos, financiamentos, avais, subvenções, em geral de órgãos ou entidades da administração direta e indireta da União. Inclusive, suspensão de alguns empréstimos e financiamento por instituições financeiras federais. Então, acho importante o projeto, já foi apresentado aqui, vocês já têm há tempo o projeto em mãos, onde ali tem todo o cálculo e as alíquotas propostas nesse projeto de lei. Foi feito todo um estudo, onde a empresa Lumens aponta um déficit atuarial de R$ 387.649.941,60, visando, então, esse déficit. Nós temos que ver com essa modificação das alíquotas, né, ir compensando esse déficit para que haja, então, a sustentabilidade do regime através do seu equilíbrio financeiro e atuarial. Então, acho que só nos resta a aprovação. Nós temos todos os pareceres favoráveis, é de consenso de todos, pelo menos, que a gente tem na discussão. Se tiverem alguma dúvida, aproveitemos agora para a discussão. Faço um pedido de urgência na votação pela importância do projeto. Obrigado, presidente. Obrigado, vereadora, doutora Clarice Baú. E a palavra está à disposição dos senhores vereadores. Se nenhum vereador quiser fazer mais o uso da palavra, colocamos em votação o pedido de urgência formulado pela vereadora Clarice Baú. Os vereadores que estão de acordo, permaneçam como estão. Aprovado o pedido de urgência por todos os senhores vereadores. Os vereadores que estiverem de acordo, permaneçam como estão. Em votação, o projeto de lei número 14/2021, que altera a lei municipal número 2.993, de 31 de maio de 2005, com mensagem
retificativa. Aprovado por todos os senhores vereadores. Em primeira discussão, o projeto de lei número 15/2021, que institui o regime de previdência complementar para os servidores públicos municipais, titulares de cargos efetivo, fixa o limite máximo para a concessão de aposentadorias e pensões pelo regime de previdência de que trata o artigo 40 da Constituição Federal. Autoriza a adesão a plano de benefícios de previdência complementar e da outras providências, com mensagem retificativa. Pareceres: Constituição e Justiça, favorável. Finanças e Orçamentos, favorável. Jurídico, favorável, com ressalvas. Mensagem retificativa, favorável. A palavra está à disposição dos senhores vereadores. Com a palavra, líder de governo, doutora Clarice Baú. Obrigado, presidente. Uma dúvida, nós vamos poder votar, já tem o parecer jurídico da mensagem modificativa também? Também. Ah, que eu não recebi. Favorável. Tá bom. Bom, então esse também, né, faz parte e se confunde muito com o projeto de lei 14, né, que o 14, na verdade, se apresenta o problema da questão do fundo previdenciário, e este aqui já traz em termos uma solução para que possamos, então, amenizar toda essa questão do déficit, né? Ele propõe, então, que se faça um regime de previdência complementar, onde em instituições privadas já é uma tradição, né? Já se tornou até uma tradição, e eu acho que é importante porque fixa o limite máximo para concessão de aposentadoria, de pensões, que até então nós não tínhamos, né? Então, acho que autoriza também a adesão a plano de benefícios da Previdência Complementar. Acho também que já debatemos bastante, parece que não tem mais dúvidas. Então, eu faço pedido de urgência e, se não tiver mais dúvidas, então, que vá para a votação. Obrigado, presidente. Obrigado, vereadora Clarice Baú. E a palavra está à disposição dos senhores vereadores. Com a palavra o vereador Gilberto do Amarante. Senhor presidente, boa noite vereadores, vereadora Leonora, vereadora Clarice, o Gasolina que nos acompanha, os demais que acompanham nessa casa. Só ficou uma dúvida pendente que nós até não tínhamos debatido, mas só para trazer aqui agora para nossa discussão, não nosso conhecimento, que de repente nós já tínhamos, só não tínhamos debatido. Em relação ao excedente da aposentadoria, que então isso vai ser regulado e trabalhado pela iniciativa privada, em relação que após o aposentado conceder o benefício, né, está para si o benefício, ele fica livre para fazer o que queres com o valor da excedência, ou seja, ele não é uma aposentadoria complementar, aquele valor, se ele quer, tirando aos poucos, ele tira conforme ele queira, ou seja, é como se fosse um fundo de garantia. É isso, né, professor Sandro, da qual a gente debateu um pouquinho esse assunto, ficou claro isso mesmo? Então, que fique claro para o servidor que isso não é, ele se aposentou, ele retira esse valor e se ele quer como complemento ou se queres continuar pagando, aí fica por sua conta, após estar concedido o benefício para tal. Ok, doutor.
Uma parte a doutora Clarice. Isso já acontece nas aposentadorias complementares, também da rede privada, né? Tu pode retirar, fica a critério daquele que contribuiu e que fez a adesão à maneira que vai, então, usufruir deste benefício. É, isso já é comum, né? Mas o termo é, sim, de previdência complementar, não existe outro termo, tá? Ok. Obrigada, então, presidente. É, só mais, senhor presidente, para trazer a Clara essa fala, que eu acho que a gente não fez esse debate aí durante as nossas conversas. Obrigado. Obrigado, senhor presidente. Vereador Amarante. E a palavra está à disposição dos senhores vereadores. Com a palavra, o vereador Sandro Trevisan. Alô, alô. Boa noite, senhor presidente, senhores vereadores, público presente na casa. Na verdade, essa complementar, né? A gente até tinha conversado a respeito disso e foi um motivo que me fez ir até o secretário Plínio e conversar sobre esse assunto. Então, o que acontece? No momento que é aprovada a lei para que uma empresa privada faça esse, digamos, serviço, né? De retenção desse valor da complementar, quando chega no final lá, o funcionário pode retirar, se ele desvincular da prefeitura, por exemplo, sair da prefeitura, ele pode retirar isso, segundo informações do Plínio, mas se o valor estiver lá depois, Amarante, ele pode tirar uma parte desse valor, mas após 10 anos de aposentadoria, ele só pode retirar o valor integral, segundo a informação que eu recebi do secretário. Por quê? Porque, ele fica com caráter de aposentadoria, para que a pessoa não chegue no final, eu retiro tudo e gasto de qualquer forma, e sim para que ele dê uma certa segurança. Então, o excedente do valor do teto, que é depositado lá, que é feita a complementar, tem essa característica. E o importante é que essas empresas que realmente vão fazer esse serviço, prestar esse serviço, porque elas precisam ser umas empresas de... Poxa, de responsabilidade, né? Então, não são qualquer empresa que são feitas, e até o executivo falou que nesse momento, então, serão até o próprio sindicato, vai ser ouvido, entidades ali vão ser ouvidas para se buscar a empresa que melhor fornece serviços. E um detalhe importante é que, sim, todas elas oferecem um serviço, de certa forma, padronizado. Por quê? Porque órgãos que regulamentam isso. Não é sou uma empresa privada e vou querer fazer esse sistema de previdência privada da forma que eu quero, né? Existem certos órgãos que regulamentam isso, então é bem sério, é um caráter já bem sério, tem várias empresas que fazem, então essas informações. Mínimo de 10 anos, tá? E é para a pessoa retirar, retira uma parte. Se o vínculo acaba antes disso, segundo a informação que tive, a pessoa pode retirar, porque acabou o vínculo, tá? Mas ela, se aposentando, tem 10 anos para depois retirar. E daí ela distribui, tem algumas formas. E vão vir agora as propostas do executivo para ele fazer isso. A gente, na verdade, na Câmara de Vereadores, aprova a lei que autoriza para que seja feita, então, a previdência privada, autorizando a previdência. Uma parte? A parte, vereador Amarante. A parte, o vereador Gilberto Amarante. Professor Sandro, eu até trouxe essa conversa porque eu escutei de funcionários públicos que eles entenderam que eles continuariam recebendo. E eu disse, olha, não, até estavam falando se teria um cálculo sobre a excedência, né? Então, deixa bem claro que não tem excedência. Essa excedência, após a aposentadoria dele, fica sobre... a gestão dele com a empresa contratada. Ou seja, se ele, depois dos 10 anos, se ele quiser estirar tudo, ou antes ele pode. Quer dizer, fica uma questão dele administrar após conceder a aposentadoria para ele, ou o benefício para ele. Obrigado, professor Sandro. Obrigado, vereador. Vereador Sandro, o senhor concluiu? Ok, muito obrigado. A palavra está à disposição dos senhores vereadores. Se nenhum vereador quiser fazer mais uso da palavra, pastor Davi solicitou, por gentileza, a palavra está à disposição do vereador pastor Davi.
Boa noite, senhor presidente. Boa noite, senhores vereadores, senhoras vereadoras. É bom a gente deixar claro aqui, vereadora Amarante, de que o plano de previdência fechada, né, nós vamos, então, pegar um valor e entregar para essa empresa administrar o fundo fechado. No plano gerador de benefício livre de cada indivíduo, ele pode fazer saques, né, e programar esses saques. Ele contrata num cálculo atuarial também a sua aposentadoria, mas ele pode, no final, sacar. Agora, passando esse período em que o plano está fechado, é necessário que ele venha se aposentar posteriormente isso. E se ele sacar, não se tornar mais um funcionário público, é percentual aquilo que ele vai sacar, porque o plano fechado ele não pode sofrer nenhum dano. Então, é importante se dizer isso, que ele não saca a totalidade daquilo que ele tem. É percentual também. E passando esse período, é aposentadoria, plano fechado. Obrigado, senhor presidente. Obrigado, vereador Pastor Davi. E a palavra continua à disposição dos senhores vereadores. Agora sim, se nenhum vereador quiser fazer mais o uso da palavra, colocamos em votação o pedido de urgência formulado pela vereadora doutora Clarice Baú. Os vereadores que estão de acordo, permaneçam como estão. Aprovado por todos os senhores vereadores. Em votação, o projeto de lei número 15/2021, que institui o regime de previdência complementar para os servidores públicos municipais titulares de cargo efetivo, fixa o limite máximo para a concessão de aposentadorias e pensões pelo regime de previdência de que trata o artigo 40 da Constituição Federal. Autoriza a adesão a plano de benefícios de previdência complementar e da outras providências com mensagem retificativa. Os vereadores que estiverem de acordo, permaneçam como estão. Aprovado por todos os senhores vereadores. Projeto de lei número 19/2021, que altera as leis municipais 2653, de 27 de novembro de 2001, e número 4645, de 18 de fevereiro de 2021. Pareceres, Constituição e Justiça no aguardo, Finanças e Orçamentos favorável, Jurídico favorável. Permanece no aguardo, necessita de audiência pública para e também do parecer da Constituição e Justiça para ir à discussão. Projeto de Lei número 20/2021, que altera a abertura de crédito especial. Pareceres, Constituição e Justiça no aguardo, Finanças e Orçamentos favorável, Jurídico no aguardo. Permanece no aguardo dos pareceres para a discussão. Projeto de Lei número 21/2021, que altera as leis municipais 2582, de 17 de abril de 2001, e 3911, de 24 de julho de 2013. Pareceres, Constituição e Justiça no aguardo,
finanças e orçamentos no aguardo, jurídico no aguardo. Permanece no aguardo dos pareceres para discussão. Projeto de lei número 22/2021, que altera a lei municipal número 4.191, de 29 de dezembro de 2015, pareceres, Constituição e Justiça no aguardo, Saúde e Meio Ambiente no aguardo, Jurídico no aguardo. Permanece no aguardo dos pareceres para discussão. Em segunda discussão, o projeto de lei do Legislativo número 25/2021, que dispõe sobre a obrigação dos condomínios residenciais e comerciais comunicarem aos órgãos de segurança pública a ocorrência de casos de maus tratos contra animais no âmbito do município de Farroupilha. Pareceres, Constituição e Justiça favorável, Saúde e Meio Ambiente contrário, Jurídico favorável com ressalvas. A palavra está à disposição dos senhores vereadores. Com a palavra, o vereador Juliano Baumgarten. Senhor presidente, colegas vereadoras, vereadores, imprensa aqui com a Damate, Zé Teodoro, enfim, todos os cidadãos que nos acompanham. Eu quero segurar em segunda discussão um projeto. Eu acredito que depois vão dar uma segurada. Ainda quero que os vereadores deem mais uma olhada, uma analisada, procurem conversar, avaliar, tá bom? Então, por gentileza, segunda discussão, senhor presidente. Obrigado. Obrigado, vereador. Permanece em segunda discussão o projeto de lei do Legislativo 25/2021. Projeto de resolução número 27/2021, que dispõe sobre o regimento interno. Pareceres, comissão especial no aguardo, jurídico favorável, emendas. Aditiva número 01/2021, comissão especial no aguardo, jurídico favorável, com ressalvas. Modificativa número 02/2021, comissão especial no aguardo, jurídico favorável, com ressalvas. Modificativa número 3/2021, comissão especial no aguardo, jurídico contrário. Aditiva número 04/2021, comissão especial no aguardo, jurídico contrário. Aditiva número 05/2021, comissão especial no aguardo, jurídico contrário. Modificativa número 06/2021, comissão especial no aguardo, jurídico contrário. Modificativa número 07/2021, comissão especial no aguardo, jurídico contrário. Modificativa número 08/2021, comissão especial no aguardo, jurídico contrário. Modificativa número 08/2021, comissão especial no aguardo, jurídico contrário. Aditiva número 09/2021, comissão especial no aguardo, jurídico no aguardo. Modificativa 10/2021, comissão especial no aguardo, jurídico contrário.
aditiva número 11/2021, comissão especial no aguardo, jurídico contrário. Modificativa número 12/2021, comissão especial no aguardo, jurídico contrário. Modificativa número 13/2021, comissão especial no aguardo, jurídico contrário. Aditiva número 14/2021, comissão especial no aguardo, jurídico contrário. Modificativa número 15/2021, comissão especial no aguardo, jurídico contrário. Aditiva número 16/2021, comissão especial no aguardo, jurídico contrário. Aditiva número 17/2021, comissão especial no aguardo, jurídico contrário. Aditiva número 18/2021, comissão especial no aguardo, jurídico contrário. Aditiva número 19/2021, comissão especial no aguardo, jurídico contrário. Aditiva número 20/2021, comissão especial no aguardo, jurídico contrário. Aditiva número 21/2021, comissão especial no aguardo, jurídico contrário. Modificativa número 22/2021, comissão especial no aguardo, jurídico no aguardo. Modificativa número 23/2021, comissão especial no aguardo, jurídico favorável. Modificativa número 24/2021, comissão especial no aguardo, jurídico favorável. Modificativa número 25/2021, comissão especial no aguardo, jurídico contrário. Modificativa número 26/2021, comissão especial no aguardo, jurídico contrário. Modificativa número 27/2021, comissão especial no aguardo, jurídico contrário. Modificativa número 28/2021, comissão especial no aguardo, jurídico contrário. Supressiva número 29/2021, comissão especial no aguardo, jurídico no aguardo. Permanece no aguardo dos pareceres para discussão. Parecer do Tribunal de Contas referente à tomada de contas do Legislativo 2019 com os seguintes pareceres. Constituição e Justiça no aguardo, Finanças e Orçamentos no aguardo, Jurídico no aguardo. Permanece no aguardo dos pareceres para apreciação. Espaço de comunicação ao vereador Juliano Baumgarten. Senhor presidente, então, para comunicar a todos os demais pares, o projeto que foi aprovado aqui alguns dias atrás, o Banco de Ideias Legislativas, está no site, está rodando um excelente trabalho do GAB, a Ana também que ajudou na parte da formulação do termo, também assessoria jurídica. Que bom, não teve nenhum custo, nenhum acréscimo à Câmara, e é mais uma ferramenta, e já teve
Hoje já um cidadão, uma cidadã, agora não me falha a memória quem, já apresentou uma demanda, uma sugestão. Então, como eu digo, todas essas ferramentas a gente tem que buscar viabilizar. Estamos fazendo nossa parte. Muito obrigado. Obrigado, vereador. Espaço de comunicação ao vereador Felipe Maioli. Nobres vereadores, caros colegas, eu só quero usar esse espaço para comentar sobre o que está acontecendo aí desde sexta-feira com relação aos esportes de quadra. O governo estadual emitiu os protocolos, sendo que as quadras podem abrir, mas seguindo algumas orientações de como a gente observa, tem que manter um distanciamento e consequentemente não dá para ter jogo, né? Então eu quero só comunicar que, conversando com o jurídico, o município vai se posicionar respeitando os protocolos estaduais, e eu acho que nós, como formadores de opiniões, estando próximos e estamos vendo casos de Covid aí muito, muito latentes, eu acho que se nós somos realmente formadores de opiniões, eu gostaria de deixar uma mensagem, é que o pessoal que anda jogando por conta própria deve ter certos cuidados para não prejudicar como um todo a população de Farroupilha. Era isso, obrigado. Obrigado, vereador Felipe Maioli. Nada mais a ser tratado nesta noite, declaro encerrados os trabalhos da presente sessão. Boa noite a todos. A Câmara de Vereadores é a sede do Poder Legislativo Municipal. Os vereadores representam o cidadão na busca de melhorias para a cidade. O trabalho deles é discutir e votar importantes projetos para a Farroupilha. Além de atender a população e fiscalizar a administração municipal. As sessões da Câmara acontecem às segundas e terças às 18 horas. Todos podem acompanhar, não precisa convite nem traje especial. Câmara de Vereadores de Farroupilha, compromisso com a comunidade.